Mouri, Vitória, Espírito Santo. Espírito Santo? Ô, Minas Gerais, dá umas piadas aqui, ó. Como é que é, galera? O grito... Você é de onde? Eu sou de Raul Soares, Minas Gerais. E aí o galo te acompanha sempre? O galo tá sempre comigo. Isso aí é paixão. Eu falo que a maior paixão da minha vida é o Atlético. Eu tenho filhos, mas filhos são amor. O galo é paixão. O galo pra mim tá no nosso DNA, né? A gente, eu sou atleticano de família. E pra mim é uma segunda família. E a gente sempre encontra essa galera aqui, é muito bacana. A gente tem um pedacinho de Belo Horizonte aqui em Vitória. O galo sempre tá no nosso coração, né? Eu costumo dizer que o Atlético é meu país. O amor que meu marido tem pelo galo é tão grande que me contagiou. Não frequento minha casa, não for atleticano, não. Radical. O galo é uma coisa assim, uma paixão que não se explica. Uma coisa do outro mundo, sem brincadeira. É muito amor, muita paixão, muita alegria. Graças a Deus. Galo é intenso. Galo é pura paixão. É um motivo de orgulho ter o nome do goleiro do Galo. E como é que é viver o Galo, que mesmo estando longe, você curte numa boa? Curto, eu sempre assisto os jogos e sempre que dá eu peço meu pai me ir lá pra Minas, a gente sempre vai nos jogos. A torcida é a do Galo, o resto é simpatizante. Mesmo estando longe de Belo Horizonte, aqui sempre vai ser Galo e sempre será Galo. Atleticano é atleticano em qualquer lugar do mundo. Mundial.